Ziggy X. They got one more problem with you, girl. Hey. Bem, hoje eu vou fazer um vlog. Esse vlog vai ser de 3 dias. Vai começar de agora, que são... Aí, peraí, deixa eu mostrar vocês a hora. São aqui. Deixa eu ver. Vocês não viram? São meia-noite e 30 minutos. Ui, 30 minutos. Começando alto agora. Hoje é sábado e eu vou começar de hoje. Já que é mais ou menos já domingo, né? E, ai gente, deixa eu contar pra vocês. Amanhã é o meu último dia de férias. Eu sei que vou até porque minha escola tá atrasada e tal. Eu tô muito nervosa e tal. Tô terminando de arrumar minha bolsa. Que eu vou fazer um vídeo também pra vocês. E tal, essas coisinhas. Terminando de arrumar minha bolsa. Aí eu tô muito nervosa. Amanhã eu vou sair, eu vou pro culto da minha mãe. Eu sou católica, mas eu respeito outras religiões. E amanhã eu vou com a minha mãe e eu vou gravar tudo pra vocês. Aí amanhã a gente vai pro... Olha quem tá aqui. Que é Karine, filha. Olha a comida, papá. Vá. Oi, Oli. Você não quer que eu fale com as gurias? Eu não quero, mamãe, que eu fale com elas. Eu quero seu carinho. Mas então, hoje já tá ficando 2 minutos. Então, meninas, amanhã eu vou. Agora, daqui a pouco eu vou dormir. Então, menina carinhosa. Então, daqui a pouco eu vou dormir. Eu tava vendo aqui uns vídeos de material escolar, que eu gosto muito. E uma dica que eu dou a vocês de material escolar, porque, tipo assim, janeiro e fevereiro tá um preço... Ui, tô muito gordo. Janeiro e fevereiro tá um preço absurdo. Vocês sabem, né? Absurdérrimo. Tipo, tem caderno que eu já vi, tipo assim, as meninas mostrando caderno, tipo assim, simples. E 12 matérias de 30 e pouco. Eu mesma comprei o meu 12 matérias e foi 15 e pouco. R$16, mais ou menos. E é você que vai fazer, tá fazendo... Que apareceu? Você que tem como comprar no meio do ano, tipo assim, pra guardar, ou comprar antes das férias escolares, tipo assim, do que muita gente vai comprar e tal. Se você tem como comprar antes, você compre. E também se você quiser, né, comprar. Ela quer aparecer, gente. Também se você puder comprar, você compra. Ih, meu Deus, tá fazendo uma barriguinha sexy nesse lugar. Se você puder comprar, você compra, até porque é muito bom. E eu diria, meninas, é uma coisa muito boa, mamãe comprou, mamãe. E eu vou ensinar amanhã vocês uma dicasinha de make e tal. Que eu vou fazer. Gente. Vou fazer e tal, vocês vão gostar, vocês vão passar o dia comigo. E eu vou encerrar esse vlog na segunda de manhã. Então, vamos começar o vlog e vem comigo. Diz boa noite, gente. E dá boa noite, meninas. Eu tô gatando ali, Zizi. Ui. Thank you.
Boa noite. Vou deixar logo. Tchau. Boa noite. Até mais tarde. Eita. É a mordida, né? Hoje é domingo, são... Eu tenho uma hora só que eu acordei. Família Barnabé aqui todo dia. Eu sou 11 e pouca. E acabei de acordar, então me dá bom dia. E vamos ver o que vai acontecer no meu dia. Então vem comigo. Beats fast, colors and promises. How to be brave. Minha maquiagem. E aí, gostaram? Eu botei um roxo, um rosa. É. Várias cores, ó. Eu acho que ele tá parecendo rosa esse batom pra vocês. Mas ele é o 62, ó. Ele é o 62 da Vucham. Aí eu tô com... de brincos. E como eu acho que ele tá meio grandinho, eu botei... não botei colar, só botei... essa Max pulseira. Tem essas coisinhas aqui. E o look é esse. Vou ter uma cropped. Vou botar uma casaquinha por cima. E essa saia linda, ó. Com essa sandalinha. E aí, gostaram? Ui. Fiz bem simples mesmo, então. Vocês não tem que. Vocês vão acontecer só aí, né? Continue me acompanhando aqui. Vai ter muito mais. Agora vou fazer um vídeo aqui. Because you know I'm all about that bass, about that bass, no travel. I'm all about that bass, no travel. I'm all about that bass, no travel. I'm all about that bass, yeah. Yeah, it's pretty clear, I ain't no size 2. But I can shake it like I'm supposed to do. Cause I got that boom boom that all the girls chase. And all the right junk in all the right places. I see the magazines working that Photoshop. You know that sh ain't real. Come on now, make it stop. Cause got that beauty, beauty. Just raise them up. Every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me don't worry about your size. She said girls like a little more booty to hold tonight. Skinny kids that now I'm just playing. I know you think you're fat, but I'm here to tell you every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me don't worry about your size. She said girls like a little more booty to hold tonight. Cheers.
about that bass, about that bass, no treble. I'm all about that bass, about that bass, no treble. I'm all about that bass, yeah. Yeah, my mama, she told me don't worry about your side. She said girls like a little more booty to hold tonight. You know I won't be no stick figure silicone Barbie doll. I don't wanna be a Barbie doll. So if that's what you're into, then go ahead and move along. Gosto muito, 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 muito de pegar os cabos da minha mãe, né? Princesa, princesa linda. E muito mais. Tenho medo de câmera. Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals, like animals, moles. Maybe you think that you can hide. I can smell yourself for miles. Just like animals.